eu demorei pra chegar em casa porque eu tava na reunião. Reunião de quê, Brucutelis? É, das coisas dos meninos lá. Deixa eu ver isso aqui. Que foi, mulher? Tu tá cheirando a rapariga. Que cheiro é esse, Brucutelis? Ai, ui, pera aí, eu posso explicar. Pois explique. É que eu comprei um perfume da Avon pra você. Aí eu usei pra testar. E cadê o perfume? Faltou ir na loja buscar, né? Amanhã eu vou. Mentiroso! É sério, amor? Quem é que compra perfume e não traz pra casa? Tá bom, eu assumo, mas foi sem querer. Sem querer, meu chibinho, traíra. Me bate assim não, que eu apaixono. Larápio!